Oi pessoal, a paz de Deus aí, boa noite. Vamos começar aqui mais um cursinho, tá bom? Hoje eu vou fazer uma aula breve, tá bom? Não vou nem contar como aula, porque eu tô bem doentado, certo? Tô bem doente mesmo, com uma crise muito forte de sinusite, tá? Mas aí eu já vou, a gente já vai começar com o básico da pintura, que é ter uma tábua, ó, pode ser esses MDF, tá vendo, ó? Cola, como vocês veem, ela tá espelhando porque ela tá passado cola, que a cola é essa aqui, ó. Deixa eu mostrar agora para você. Cola permanente, tá bom? Colinha permanente. E aí o que é que você faz? Passa uma mão de cola nela, né? Uma mão generosa. E coloca para secar. Tá no vento mesmo, não precisa secar com secador não, é rapidinho, uns 40 minutos ela seca. Depois que ela secar, você vai pegar o seu tecido, ó, isso aqui é uma barra de tricoline, é um tricoline, é muito bom para pintar esse tricoline, principalmente para quem está iniciando. Ó, eu coloco aqui, tá, passa a mão, ele já ficou aí estirado, né? E aí a gente vem com nossos pincéis. Os pincéis que a pessoa tem de ter para iniciar o curso. O pincel Pitoá, esse aqui é o número 4, é bom ter esse número 4. Tem também o menor número 2. Ai, gente, hoje eu não estou muito bem, não. É um pincel, gente, ó, número 12. Tem de ter um 00. Tem que ter pincéis pequenos também, tá? Para fazer alguns arabescos menores, ó. Então, pincel a gente compra variados, tá certo? Porém, é bom que eles já venham lixadinhos, porque auxilia. E aí, gente, hoje eu vou mostrar para vocês, ó, algumas posições que a gente pode usar o pincel, tá? Ó, por exemplo, pega aqui o verde oliva, verde oliva, ó. Eu posso vir ponta do pincel, pega numa posição que você domine o pincel, ó. Tá vendo? Ó? Peguei ele aqui, ó. Pega aqui no, no, na, nessa alumíniozinho, toco a ponta, olha lá, ó. Toco aqui a ponta, jogo lá em cima. Aprendam também essa jogada, ó, que começa com uma carga forte, ó, e eu controlo onde eu quero parar, para ela ir até desaparecer. Tá vendo? Qual a diferença, ó? Assim não dá certo você ir parar, ó, como ela fica. Então você pega aqui, ó, por exemplo, peguei aqui, joguei para que ela vá até desaparecer. Pega aqui com a cara do pincel, ó, e joga, jogo e vou, tá vendo, ó? Eu vou jogando. Perceberam, ó? Então tenham esse controle, ponta do pincel, ponta porque tá a tinta dos dois lados. Fecho aqui, ó, voltando. Volto aqui do outro lado, ó, fazendo essas vírgulas, ó. E jogando para dentro, ó, varrendo para dentro. Perceba que eu vou varrendo e vou levantando o pincel. Ó, fechei aqui e vou varrendo e levantando antes de bater na outra tinta. Então isso é muito importante, ó, cara do pincel, varrendo com a cara. E levantando. É muito importante esse autocontrole de você levantar o seu pincel aonde você quer. Tá certo? Ó, pego aqui o branquinho. Hoje é uma aula menor, tá, gente? Porque eu tô, como vocês estão vendo, eu tô bem doentado, ó. Ó, fecho aqui. E vamos fazer o que agora? Voltar encaixando, ó. Por isso que eu deixo ripadinho, ó, tá bem? Deixa esse jogadinho. Porque aí a tinta volta encaixando, ó. Venho aqui, ó. Puxo com a lateral. Se eu quero um traço mais fino, eu venho com esse lado do pincel. Se eu quero um traço mais largo, eu venho com a cara do pincel. Ó. Venho aqui, ó. Ó. Vou varrendo e levanto aonde eu quero. Aí, aprenderam? Tá certo? Professor, por que essa opção do lado do pincel? Gente, porque você pode trabalhar vários lados do pincel, ó. Vamos fazer aqui mais outra folhinha, ó. Ponta do pincel. Vou varrer aqui com a cara do pincel, ó. Jogo
E eu controlo onde eu quero parar. Tá? E volto aqui, ó. Do outro lado, fazendo as vírgulas, ó. E jogando para baixo. Ó, viro aqui. Jogo para baixo. Certo? Pouquinho do branquinho, tinta na ponta. Ó. E eu volto encaixando, ó. Limpando, subindo. Do outro lado, eu volto, ó. Se eu quero mais fininho, eu venho com a lateral. Se eu quero mais largo, eu venho com a cara do pincel. Entenderam? Isso também, gente, vai parar rabiscos, ó. Você pode trabalhar também um lado do pincel, ó, pega a tinta com um lado, tá certo? Ó, limpa o verso. Esse lado fica para cima, ó. Esse lado fica para cima, ó. Riscou mais fino, ó. Riscou mais fino, ó. Ó. E aí, se você quer ir com a cara do pincel, você vai riscar mais largo. Entenderam? Quer fazer florzinha? Quer fazer florzinha lateral do pincel, ó. Uma, duas, três, quatro e cinco. Você também pode usar aquela técnica de rodar, ó. Girei. E venho aqui, ó. Toquei e gira o pincel. Gira aí o pincel. Gira o pincel. Certo? Ó. Lembra? Ó. Ó, que lindo, já vai ficando, né? Ó. Lateral. Puxei. Puxei. Sempre com essas puxadinhas. Para você não ver o final da sua pintura. Tá certo? Entenderam aí, gente? Mais ou menos essa questão de base. Então, para a primeira aula de vocês, eu quero que vocês façam, tá? Como vocês estão vendo, né? Eu tô um pouco doente, mas nas próximas aulas a gente já pega pintando mesmo. Tá bom? Espero que vocês entendam também. Algumas pessoas estão com dificuldade ainda para entrar no grupo. Então, vamos ter essa paciência, tá, gente? E outra coisa, primeira atividade aí de vocês, com a mão livre, né, do seu jeito, sem risco, quero que vocês façam mais ou menos do jeito que tá aqui, algumas folhinhas, uns arabescos e umas florzinhas. Eu vou avaliar uma por uma. Eu quero ver a soltura de vocês, quero ver vocês fazerem essa pincelada, jogar lá em cima, tá bom? Fazer os arabescos, quero arabescos fininho assim. Feito com o lado do pincel e folhinhas também, tá bom? A próxima aula, gente, vai ser na quinta-feira e aí na sexta. E aí eu já vou pegar mais pesado com vocês, tá bom? Melhorar um pouquinho, vou fazer um lambedor, alguma coisa. Peço desculpa a vocês, tá? Essa aqui eu não vou contar como aula, ainda teremos as 10 aulas desse módulo. Depois aqui é um módulo mais avançado para quem quiser continuar. E espero que você aprenda muita coisa, tá bom? Deus abençoe a todos. A paz de Deus.